tired as shit and the coffee ain't hit yet yeah, damn ain't that great i don't want to go to work because my boss is a jerk and i'm not even that paid i need a change in my life because i Fala galera, sejam bem-vindos ao canal Último Round, é um prazer recebê-los aqui em mais um podcast, hoje com um convidado especial aqui tentando devolver para ele a recepção que tive lá no Rio Grande do Sul é, estamos aqui hoje com o Adriano, CEO do Attack Fight maior evento de Muay Thai hoje do país, certeza ele não fala, mas eu falo por ele <laughs> né? a gente vai bater muito papo aqui sobre o Muay Thai, sobre o ataque vai ser um podcast mais breve mas bem, instituto com bastante informação para vocês. Vai contar um pouco aqui da história do ataque e as novidades aí da sequência desse grande evento que está fazendo com que todos os atletas de Moita aí do país sonhem estar tá lá, né? É, primeiramente agradecer a todos que já estão aí, né? Pedir para vocês deixarem um like, ativar o sininho, comentar para galera, comentar para geral e também pedir para que vocês compartilhem a live, né? Que vai ser muito bacana e quem já tá aí na live, dá um feedback aí para saber se o áudio tá bacana, se a, o, o vídeo tá bacana, para a gente começar o nosso bate-papo. Agradecer também aqui aos nossos apoiadores, Beto Embalagens, Top Semi Joias, é, Boutique das Festas, Caleb Design, High Kick Fightwear, que apoiam aqui o nosso canal. E lembrando a vocês que no dia 18 agora temos o Melhores do Ano do Muay Thai de São Paulo, que vai ser lá no Brooklyn, na quinta Muay Thai Camp, rua Texas, 696 no Brooklyn. É, a gente vai fazer uma premiação lá bem bacana, uma festa bem legal para tentar premiar a galera do Muay Thai aí com, com o que eles merecem de melhor, tá bom? É, também agradecer aos patrocinadores do evento lá, né, que vai ter, do, do melhores do ano O Almi Enigma, a High Kick Fightwear, Kiko Picão da Nike Muay Navarros Também temos o patrocinador, os patrocínios da Beta Embalagens, Top Semi Joias E vamos ter brinde dessa galera lá para vocês, vai ser sorteado para quem tiver presente Entrada, um quilo de alimento, fechou, galera? Então, passar a câmera aqui, a palavra para Adriano. Adriano, seja bem-vindo aqui ao nosso canal, seja bem-vindo aqui a São Paulo. Espero que você seja bem recebido. Adriano, que já morou aqui, para quem não sabe, né? O Adriano já morou aqui. É, falou que já conhece um pouco e agora vai trazer algumas novidades aí, se apresenta um pouco para a galera. Isso aí. Boa noite, galera. Uh, é um grande prazer estar aí falando com vocês aí, poder estar mostrando um pouco do nosso trabalho aqui, né? Então, espero que a galera curta aí. Pessoal, se tiver perguntas aí, mandem aí pra gente esclarecer algumas coisas. Tá? E é isso aí, cara. É um prazer. Prazer mesmo voltar para a cidade aqui. nem tu falou, morei em São Paulo em 2000, há 22 anos atrás. Então, conheço um pouco a terra aqui, gosto de São Paulo. Né? Então, tem bastante novidades aí. Boa! O Adriano tava descendo ali a... Ó... Eu peguei ele no hotel, né? Eu ele lá pra lanchonete, aí tava descendo a ladeira Ó, oh, olha, desci muito essa ladeira aqui, ele conhece mesmo. É, <laughs> eu, eu conheço. Mas sem assim, muito, muito capo torto, né? Como se diz, vamos, vamos direto pro assunto aqui. Queria perguntar pro Adriano aqui, como, como que começou primeiro, como que teve, como começou essa ideia do evento, é, de, de fazer um evento, de criar um evento de Muay Thai. Eu acredito que na época que você criou era muito mais difícil, porque a gente sabe que o Muay Thai... É meio desvalorizado ainda, né? Em relação a alguns outros esportes. A própria galera do Muay Thai antes tá melhorando muito, né? Meio que não comprava a ideia e era bem difícil fazer evento. E de onde saiu o nome Attack Fight? Cara, assim, ó. É uma história um pouco longa aí. Vou tentar resumir um pouco, né? Uh, o Attack Fight, ele surgiu de uma necessidade. Não tinha muito... Não tinha muito o que fazer. Realmente era uma necessidade que a gente tinha. Eu, antes de trabalhar com Muay Thai, eu era empresário, né? Eu trabalhava com carro, tinha uma, uma loja de carro. Eu vendia carro zero quilômetro, vendia seminovo. E, e aí, cara, chegou um ponto que eu não queria mais trabalhar com carro. Eu tava cansado daquela vida. E eu já treinava Muay Thai, eu comecei comecei a lutar. E aí, em 2014, eu fui para Tailândia. A primeira vez. E aí, eu fui para lutar lá. E eu já fazia parte de uma outra equipe. Eu já tinha... 2014 já tinha minha eu já tinha duas academias em duas cidades próximas da onde eu moro e eu dava aula pra molecada e lutava e aí cara a gente tinha aquela necessidade sabe o evento era aquela coisa passava o dia inteiro no evento não tinha estrutura não tinha nada mas na época também a gente não achava que só que eu achei que dava para melhorar e aí 2014 quando eu fui a primeira vez para Tailândia comecei muito nos estádios lá e comecei a enxergar uma coisa que eu não via aqui, né a gente via falar em 2014 de portuários de um evento aqui em São Paulo, mas a gente sabia que não tinha né uma estrutura de iluminação, aquelas coisas tudo tinham, show. tinham boas lutas, mas não tinham o show e aí quando eu comecei nos estádios eu comecei a ver aquilo eu disse: cara isso dá para fazer. Eu já tinha vendido a minha loja de carro, já estava com a academia dando aula, já tinha mudado totalmente o foco de vida assim sabe. Eu queria algo mais tranquilo para fazer, algo que realmente me despertasse paixão de novo. E eu encontrei isso no Muay Thai. E aí, em 2015, eu resolvi fazer a primeira edição do Attack Fight. E eu já tinha esse nome, porque o ataque, o ataque na realidade, ele não era Attack Fight, era só ataque Porque era uma marca que eu tinha criado para fazer camisetas, vestuário, equipamentos. A mesma que ainda tem hoje no Instagram. A mesma que tem hoje. É, e hoje virou a Attack Sports, né, pra diferenciar. E, uhum. e aí quando eu resolvi fazer o evento, cara, eu disse, porra, Attack Fight, esse é o nome. Veio assim, do nada. E aí eu disse, pô, eu preciso fazer uma logomarca uma bacana. Essa história é muito louca também. Aí eu peguei e contratei um designer pra ele desenhar a minha marca. Eu disse pra ele, exatamente essa marca que você vê hoje. Eu cheguei, eu tinha ela na minha cabeça, foi como se fosse assim, ó, veio do nada, uma inspiração, sabe? E aí eu disse pra ele, ó, oh, eu queria uns dois T's assim e tal, né, uma letra bacana. No ataque em cima, o fight embaixo, e o cara levou acho que uns 3, 4 meses não conseguia me entregar o projeto. Aí eu disse: quer saber, cara? Eu mesmo vou fazer esse negócio aí. Aí comecei, cara, eu chegava da academia, 11 horas da noite, tomava um banho, comia alguma coisa, sentava na frente do computador, estudando Core, Photoshop, passava até 3, 4 horas da manhã. Temos algo em comum. É, estudando, porque, cara, era a única maneira, eu precisava entender as ferramentas para poder fazer o que eu queria. Né? E aí, quando eu comecei a dominar as ferramentas, eu comecei a tirar a ideia da, da logomarca, do, da parte visual da marca, né? Comecei a tirar da cabeça e fui até que saiu. Cara, é isso aqui. E aí eu comecei, pô, já tenho a marca, já tenho o designer da marca, né? E tem um o nome. Agora eu vou para a parte mais difícil, que é fazer o evento. E aí a primeira edição foi em 2015, foi na cidade de Portão, onde eu tinha uma, da, uma academia, né? Lá, então ficava mais fácil para mim dar aula. Eu já tinha acesso ao público, eu já tinha acesso à cidade. E a gente idealizou lá e fez a primeira edição lá. Já com o que eu já tinha visto na Tailândia: iluminação, música, né? algumas lutas. Mas, cara, a dificuldade foi vender isso pra galera. Né? Porque a galera nunca tinha visto, estava acostumado com campeonato de federação. Tá? Era o que dominava. Era o que dominava. Né? Que era o que todo mundo basicamente conhecia, né? e aí, atleta profissional lutando em campeonato de federação e ganhando uma medalhinha pequenininha. Né? E eu disse, cara, vou tentar vender essa ideia para esses caras. A gente vai botar um show, vai fazer uma mídia, vai botar música e vai pelo menos pagar uma bolsa para os caras. Né? E aí foi onde a gente começou. A primeira edição a gente deu muito bom. Né? Foi uma coisa assim que a galera comprou a ideia. E aí, dali pra frente, começou, cara, as próprias federações a botar a galera dentro, pra dentro do evento. E, e aí tá aí até hoje. Era o que eu queria te perguntar. Eu ia te perguntar qual, qual, qual foi a maior dificuldade que tu encontrou. Pra, porque assim, eu que tinha uma cultura, né? Sim. Os atletas já estavam acostumados a lutar em eventos com medalhas, pelo que ali dentro da federação, sim, sim. por um título gaúcho. E era válido, né, Fernando? Era válido. Porque era o que tinha. Era o que tinha. Entendeu? E, e pra começar a trazer essa galera pro outro lado. Do outro lado do. do, do Glamu agora. Eu não Valeu. fiz eu, eu não fiz esforço. Entendeu? Eu, eu entendi que a galera tinha que escolher por opção, cara. Ninguém te obriga a nada. Ninguém te bota uma faca no pescoço e te diz: Ó, oh, vem aqui comigo que isso aqui é o certo. As pessoas têm que pensar com a sua própria cabeça. Entende? Então, quando eu enxerguei Muay Thai na Tailândia, que eu enxerguei. diferente daquilo que eu tava vendo aqui. É. Eventos diferentes daquilo que eu via aqui. Eu disse: por que não fazer aqui no Brasil? E aí, pelo menos. Tu teve muito, menos... muito. Cortando aqui, desculpa. Tu teve muito. Como é que eu vou te dizer? Boicote? Quando, começou... Quando começaram a ver que o evento. Os atletas estavam querendo ir para ali, porque estava ah, sendo no... mais valorizado. Teve alguns no problemas. Começo, no começo, sim, cara. Tanto é que, assim, ó. Na própria federação que eu tava, eu tive que me desligar. Porque quando eu lancei o projeto O primeiro projeto do Attack Fight 2015 Eu lancei para eles Pessoal, ah, vou fazer um evento assim assim assado Já começou que eles A primeira coisa que eles me disseram Evento de 5 rounds não funciona Eu disse, cara, como assim não funciona? Não, a, a, o público não gosta O público acha chato Ficar olhando cinco rounds O público quer ver pancadaria, três rounds Eu disse, cara, é o teu pensamento Eu não concordo Porque não é, não é Muay Thai, entendeu? E aí, outra coisa, cara, que eu, que eu disse pra eles, cara, eu quero fazer um evento assim, dessa maneira, nesses moldes, e gostaria muito que vocês estivessem junto comigo. Ah, não, mas aí se tu fizer e a gente estiver junto contigo lá, não pode botar outra federação. Mas como assim, cara? Vocês querem ser o melhor só do bairro de vocês? Posso. Entendeu? Meu evento, cara, não vai ter isso. É para todo mundo ou não é para ninguém. E aí foi aonde eu tomei a decisão de sair. Da federação que eu estava, da equipe que eu estava, e aí, como eu já tinha a marca ATAC, eu já tinha criado a marca para o vestuário, foi aonde em 2015 eu saí da equipe, saí da federação, e aí mudei as minhas academias, porque as academias eram minhas, e eu pagava um royalties para o dono da, da equipe, para poder usar a marca dele. Então, 2015 foi aonde eu me desliguei de tudo, porque eu apresentei um projeto que eles não queriam participar. E eu disse, cara, eu sou cabeçudo mesmo. Tava no egoísmo. É, eu não sei se é egoísmo, cara, eu não sei. Eles, eles queriam que fosse da maneira deles. E eu da maneira deles, eu não queria mais. Então, é crescer, né, pô? eu queria fazer o que certo. eu acreditava. Entendeu, Fernando? Eu queria fazer aquilo que, eu, que meus olhos enxergaram. Né? A minha verdade. Eu enxerguei uma verdade que eu não posso... Que as pessoas falam, depois que tu vê, não tem como desver, né, cara? Não. Entende? Não então, A que informação que... chega, você tem dois é. caminhos, ou ignora ou segue. E aí, o que, que eu fiz? Eu disse, cara, então eu vou me desligar. Se vocês não querem caminhar comigo, se vocês não acreditam no meu trabalho, legal, respeito, mas eu também não acredito mais no de vocês. Tô seguindo o meu caminho. Peguei, minhas duas academias, mudei o nome, sem medo nenhum, entendeu? Passei pra ataque Moai Gym porque eu já tinha ataque, então passou pra ataque Thai E aí, 2015 eu já fiz o primeiro evento com convite para as pessoas que não trabalhavam já o Muay Thai como a gente vê ele hoje. Porque eu sabia que era mais fácil de entregar isso para eles, eles comprarem esse, essa, esse projeto, porque, porque eles já se espelhavam no, em São Paulo, eles já se espelhavam aqui, no Sábio, Sandro de Castro, na galera do Portuário. Então essa galera lá no Sul já era mais fácil mostrar esse trabalho para eles. E aí foi esses caras que eu apresentei o projeto e eles, não, eu luto, eu vou, eu vou, eu vou. E aí a galera foi. Nisso estava saindo a, a primeira arbitragem do Rio Grande do Sul, que já estavam trabalhando nesses moldes, aí os caras foram fazer a arbitragem. Então, assim, ó, foi um começo. Não houve o boicote porque simplesmente eles não quiseram participar, mas também não me incomodaram. Hoje, quase todas as federações lá já participam do evento. E é um prazer, velho, entendeu? Pô. Porque o projeto sempre foi ser aberto para todos. Chegou no momento que eles enxergaram, pô, realmente, o cara tava certo. Eu é. acho que é isso. E, e, e você levou... Meio que a realidade do real Muay Thai ali para o Rio Grande do Sul, né? Para uma galera que tava meio com o olho fechado. É, eu levei a realidade de do, do um evento para que eles pudessem usar aquilo que eles já estavam vendo. Para aqueles que já estavam enxergando o um Muay Thai, entendeu? Da maneira que a gente vê hoje, não tinha evento para eles lutarem. E aí precisava que alguém fizesse. Né? Boa. Antes de continuar, é... pedi para meu assistente ali, ó. Lá naquelas barrainhas do microfone, tá vendo ali, ó, Weber? Lá no final tem patrocínio, tá vendo? O patrocinador lá no final. Não, lá no outro lado. Lá embaixo, multa ela aí. Isso. Aí, ó, já vou... Toda você vai multar ela. Tá? Já vou aproveitar então, já vou te dar antes que eu esqueça. Olá. Presente um aqui, Presentes galera. Presente aí do, do Attack Fight. Com abrir, né? que o presente a gente vai Ah, não, a pre presente. Até porque a galera vai ficar curioso se tu não abrir, né? Rapaz, eu tô vendo um negócio aqui que eu não acredito <laughs> nem o que é. <risos> <risos> eu vou deixar Eu te falei que tinha um presente bacana aí, né? Se for o que eu tô pensando, vamos ficar com inveja aqui, viu? É o que eu tô pensando ali? Se for... Aonde? Ali. Se Quem for... que tu vai abrir primeiro? Não sei. Eu vou abrir logo a camisa aqui. Eu acho que tu vai abrir o melhor. Eu abri logo a camisa aqui. Uma camisa original da Venom. Em collab aí com o Attack Fight. E autografada pelo Vanderlei Silva. Não, não acredito. Ué, tá aí? Nossa aí, senhora, <laughs> mano. E tem o um vídeo pra te mandar ainda, dele Agora autografando. É a foda, <laughs> ah, eu sou chorão pra caralho, olha, olha. Porque, assim, a gente via esse cara aqui, né, gurila? Na TV, mano. E quando eu fui no ataque. Tá, aqui, vamos continuar. Quando eu fui no ataque, eu pensei que ele ia estar lá, mas tava o John Link. Tava o John. Também, cara. é ele tava, na, ele tava na edição passada. Antes de eu continuar abrindo aqui, falando aqui do John Link, né? você ver o que esse cara aqui, como, como que eu fui recebido lá. A gente tava, depois de ter conversado algumas vezes, bastante, uma hora, perto da hora do almoço, ele desce no elevador, tava ali no salgão fazendo uma entrevista com a galera que ia lutar. Ele olhou pra mim e falou assim: Tá com a câmera aí? Ah, tá, as aqui. Então, prepara aí que tá vendo aí o John Lennon e o Bruno Huck. Ele poderia muito bem, ter, eu já ia subir pra quarto, ele poderia muito bem não ter falado nada, eu ter subido eu tinha perdido, cara. E fica aí que eu vou conseguir uma entrevista pra ti, <laughs> É, foi legal, foi, né? Foi muito bacana, mano. E, como eu falei, o ataque fight ele foi um aprendizado. O melhor seminário que eu investi. Cara, eu acho que assim, ó, eu tenho, eu tenho uma filosofia, né? E as coisas têm que ser compartilhadas, entendeu? Ninguém faz nada sozinho. Eu acho que é. Eu acho que esse é o então, caralho. A galera que não viu direitinho, aqui ó, tá, todo aqui, ó. Ah, e ele autografou ontem, a gente almoçou junto ontem lá em Curitiba. Eu vim de Curitiba ontem, uh, essa madrugada. E aí eu, depois eu te mando o um vídeo dele autografando aí a camiseta pra, pra, pra te ver que é autêntica, tá? Que não fui eu que autografei. Adelei <laughs> Silva, viu, galera? Wanderlei Silva, vocês sabem quem é o Wanderley Silva? Aí, ó. Isso. É Cara, esse aqui eu com não... muito tempo que eu não uso boné, mas esse aqui eu falo quando eu vi. Vai, eu trouxe o branco que eu imaginei, né? Eu disse, ah, ele vai, ele vai curtir. É, curtir. Adiando o branquinho. Eu vou tirar umas fotos bacanas. Aqui tem mais aqui. Eu trouxe mais uma camiseta da edição aí também da última edição. Né? Tava lá. Isso. E tem nossos patrocinadores aí também. Fala um pouco deles. uma lembrança aí. Cara, tem aí nossos patrocinadores aí a Bali, a Modular Cargas, tá? O Leandro Bang, Gil Sport, JC Uniformes, Don Kebab, Mr. Jack, A Lembra Venom, tudo? Pesados Web. A Simval Transportes, vira lá de novo lá atrás, foi lembrado. A, bem, a Lupter, tá? O Joe Cabelos, a bom Som, a, a Life Selfie Intel Brasa, a Decathlon, são nossos patrocinadores hoje. Mas galera, aí vai entrar mais um monte oh. aí esse ano, se Deus quiser. Vocês veem aqui, galera, não só o tanto de patrocinador, mas o tamanho dos patrocínios aqui. O tamanho do Attack Fight hoje aqui. E ele vai contar um pouco aqui de tudo isso que nem sempre foi assim grande, né? Não. Foi muita, foi muita luta, né? Ô? Nossa, eu tava contando pra ele ali antes como é que foi o começo de tudo, né? Aí agora já tem um copinho pra tomar ó água. copinho Aqui, ó. Já vai pra nossa galeria. Copinho do ataque, agora vem! Agora vem. Agora, é? Não tem mais. Tem mais coisa aí, ó. Ah, mais um chaveirinho. Avenindo da luva. Não vou te dar não, viu? Não vai ficar falando não. <laughs> Avenindo da luva do ataque. Esse aí que tu acha que é? Eu acho que será que é. Cara? Não sei, cara. Não aí... sei. Eu não, acho que não é o que tu é. pensava, era? Mas é. É? Quase que igual. É. Mas eu acho que era o um anel. Eu, <laughs> <acho que> era... <laughs> eu nem eu não uso o meu, cara. Eu não é mesmo? É, eu não uso. Eu achei que ia para eu saber. É. Vou colocar aqui que eu já vou usar ele. Dá para ver aí, não, né? Depois eu tiro as fotinhas. Aí. Então é isso aí, cara. Umas lembranças aí, tá? Pra te ti, pra ti sempre lembrar do, do evento, lembrar da, da parceria. É, é, eu não tenho como esquecer aquele evento. Eu já falei, foi uma das melhores dentro de, do, do Muay Thai. Os aprendizados. Porque eu, eu falei para eles aqui, eu passei minha experiência pra eles aqui. E aquilo dali é um seminário. porque que dali é um seminário, cara? Porque. Não tem. O que eu vi ali, não tem diferença, diferença entre o atleta, o dono do evento, o pet maker. Ah, eu fico no hotel junto com vocês, né, hotel, meu? É, cara, aí almoça, conversa, tá ah. passando ali senta e conversa e bate o papo, bate o papo aberto, você aprende muito. Então, assim, eu, eu já falei mais de mil vezes aqui, né, depois que eu E falo de novo, foi o melhor investimento que eu fiz. Foi a época que eu mais aprendi. Que bom, fico Esses feliz. Três dias que eu passei ali com vocês. Feliz. Cara, muito obrigado pelos presentes, obrigado Vandi. Se você estiver vendo a live, eu vou ver depois. Depois eu te mando mesmo. o vídeo. Eu te mando o vídeo dele autografando ali. Boa. É... Aí a gente tava falando. falando do evento, do evento, né? evento então, isso. Assim, a gente tava fazendo os patrocínios, né? Que hoje você tem, tem uma galera boa aí que, que ajuda o evento, que uhum. apoia o evento, que apoia o Muay Thai. Mas nem sempre foi assim, né, Léo? Nunca, cara. Porque. Cara, assim, ó. Eu acho que facilita um pouco pra mim, tá? Porque eu, eu já tive experiência com, né? Como se uma empresa, eu já fui empresário, então, cara, mas eu sempre fui um estudioso e sempre busquei, e sempre pensei para mim assim, ó, cara, só depende de mim. Não posso ficar esperando pelos outros, para os caras bater na minha porta, entendeu? Então eu sempre criei estratégias. Eu criava estratégias, eu disse, cara, isso aqui pode funcionar. Isso aqui pode dar certo, e eu testava. Então quando eu fui viajar pela primeira vez para Tailândia, eu disse, cara, eu preciso fazer dinheiro. Fazer dinheiro? Como é que eu vou viajar para Tailândia? Não tenho patrocinador, não tenho nada. Era atleta amador, velho. Entendeu? Tava indo lá realizar um sonho. É dificuldade pro profissional já é alta, imagina é. Que é um amador. Então, assim, ó, tudo pago do meu bolso, entendeu? Eu disse, cara, já sei que eu vou. Então agora já eu vou. Decidido. Já tinha decidido. Já tinha decidido, até porque já tinha uma data, né? Porque a gente ia junto, na a primeira vez que eu fui viajar em 2014, eu fui junto ainda através da federação que eu fazia parte, entendeu? Então, assim, ó, eu disse, cara, eu preciso fazer dinheiro. E isso eu acho que foi o start para chegar onde a gente chegou hoje, porque eu criei uma estratégia lá, né, que era chegar e bater de porta em porta das pessoas que já que eu já tinha conhecimento, mercadinho que eu comprava, tá? Da farmácia onde eu comprava, do cara que eu ia lá buscar ração para meus cachorros sabe? Então já cria relacionamento com essas pessoas e tu nem sabe. E aí, quando eu resolvi viajar para Tailândia, eu disse: "Cara, Vou viajar pra Tailândia, eu tô com um projeto assim, eu vou fazer uma camiseta e quero colocar a tua marca atrás. Só que na época não tinha Instagram, cara. Não tem a, a facilidade que tem hoje pra galera. A galera abre um stories aqui e diz, ó, oh, galera, eu queria agradecer meu patrocinador. Naquela minha época não tinha isso, cara. Mal e porcamente tinha Facebook, entendeu? E aí eu disse, ó, oh, vou fazer uma camiseta. Ó, já serve pra galera que tá ligado. Isso já é uma aula, hein? Tá? Dá pra usar Começou pra ganhar... Seminário. Dá, dá, pra, dá pra usar pra ganhar dinheiro. Eu comecei ganhando dinheiro assim, ó. Já vou deixar para vocês claro uma coisa. Eu viajei três vezes para Tailândia, nunca gastei um real do meu bolso para ir para Tailândia. Primeira vez eu passei 15 dias, a segunda vez eu passei 30 dias, a segunda vez eu passei três meses, a terceira vez. Eu nunca gastei um real, tá? Sempre viajei com dinheiro de patrocinador. E o que, que eu fazia, cara? Como não tinha nome, não tinha uma mídia grande, eu batia nos amigos. Mercadinho, no cara lá da, da agropecuária. No cara lá que vendia carro também, que nem eu e que tinha relacionamento. Cara, vou viajar, me... botar tua marca aqui, quero fazer uma camiseta, me arruma 300 reais aí de patrocínio? Pô, fechou, Adriano, 300 conto, beleza, tá aí. Aí eu pegava, fazia 10 patrocinadores nas costas, a 300 reais, 3 conto. Botava um em cada manga, tá? Que da manga é mais valorizada, vendia a mil, tá? Ou a 500 reais, vamos botar aí, vamos fazer uns números redondos. 500 reais em cada manga são mais mil os três das costas, são quatro. Vendia mais um ou outro na frente ali, por mil cada um, faziam seis mil. Pegava esses seis mil, eu, eu tinha um cara que fazia as camisetas pra equipe, tá? Ele cobrava na época era 15 reais a camiseta serigrafada frente às costas e as duas mangas. Ele cobrava 15 reais. Eu mandava fazer cem camisetas, a 15 reais são 1.500. Eu tinha seis no bolso. Eu pegava 1.500 e investia nas camisetas, tá? E aí, depois vendia a 50 reais para os alunos. Ó, oh, tô indo viajar, preciso que tu me ajude. Compre uma camiseta, vende para a mãe, vende para a avó. Vendia 100 camisetas a 50 conto. Dos 1.500 investidos, eu fazia 5. Juntava com o dinheiro que sobrou do patrocinador e ia viajar, irmão. Era assim. Sabe? Então, isso é um dos métodos que eu usava. E aí, isso me ensinou para quando eu fui para evento, eu disse: cara, agora eu só tenho que replicar isso de uma outra maneira, porque hoje a gente tem mídia. Então hoje a gente tem televisão, a gente tem Instagram. Usou essa base para o evento? Essa foi a base para o evento. Então hoje a gente tem Instagram, a gente tem televisão e a gente tem camiseta. E tem lona de ringue e tem mais um monte de coisa que dá para vender patrocínio lá dentro. tá? E que eu uso todas as possibilidades. Hoje eu exploro todas as possibilidades que eu tenho de mídia, de visibilidade para vender patrocínio. E aí é onde começam a entrar grandes marcas, aonde é as pessoas começam a entregar. Só que tu não vai vender patrocínio. Né? e se dá bem fazendo isso tu não entregar tu tem que entregar na época eu entregava sem camisetas tirava foto postava o cara, oh, tô aqui na Tailândia tal tá? então era eu usava todos os recursos que eu tinha hoje a gente tem mais recurso acaba atingindo mais pessoas né acaba vindo patrocínios maiores oh, e bacana é que assim eu tava escutando a história na hora que tava, só que eu tava configurando ali o computador eu falei assim para ele, o negócio é começar. E assim, tem muita gente que trava, meio que tem vergonha, né? Mas vergonha é, é, é. A vergonha vai te deixar em casa sem ganhar dinheiro. Dependendo só de bolsa. Entende? É isso que a galera não entende. Tem gente no Attack Fight hoje, tá? Que luta lá e sem a bolsa. O cara faz 10 mil reais. É, mas é outra só coisa... porque vai lutar na televisão, entendeu? É outra coisa que a gente tava falando. É... Essa questão, o Attack Fight não é só um evento que ele contrata o um atleta pra lutar lá. Eu vi que vocês têm uma preocupação de também ensinar o atleta como ah, que ele vai vender a luta dele lá dentro. Exato, porque assim, a gente quer que. A, a, quando a gente quer que algo cresça, quando tu tira o ego do jogo, tá? Tu tira a soberba do negócio e quando tu para de pensar só em ti, né? Uh, tu começa a entender que tu tem que ensinar aquilo que tu sabe. Que tu tem que compartilhar o que tu sabe. Então o que, que tu tem que fazer, cara? Passar a informação, ensinar as pessoas como é que faz. Porque daí tu multiplica isso. Porque tu, ah, é muito bonito a galera. Ah, porque Muay Thai tem que ser mais unido, porque Muay Thai tem que evoluir. Porque... Mas o que, que tu tá fazendo? O que, que tu tá fazendo pra isso? Tá fazendo algo? Lá a gente tá fazendo. A gente tá pegando, tem o New Talents, onde a gente pega os moleques lá desde o estreante e vai ensinando os caras. Tudo isso. Tá? Que a gente passa aqui hoje em podcast, que a gente grava as lives, a gente passa para eles lá dentro. Ó, faz assim, faz assado. Porque quando você chegar no profissional, vai estar tá muito mais pronto que os profissionais que estão chegando hoje. Entende? Porque tem atleta muito bom hoje que tá chegando para lutar na televisão e não tá conseguindo fazer dinheiro ainda. porque Ou porque não tem o conhecimento, ou porque tem vergonha. Mas, cara vergonha dá, é uma coisa que dá e passa entendeu aquela coisa bate ali de ah estou envergonhado na segunda porta já vai ter menos vergonha na terceira menos vergonha na décima porta menos vergonha e aí eu estava falando para ele você vai bater em 10 portas e só um vai te atender só um vai te dar patrocínio então tu tem que fazer uma média se a cada 10 um tá dando certo e eu preciso de 10 patrocínios para botar nas costas pois eu sim. tenho que bater em 100 portas Sabe? é só usar os números e cara e sair para trabalhar Porra. o Attack Fight ele, ele eu acho, creio eu que hoje mudou até pelo pelo tamanho pela dimensão que ele tá tomando ele deve ter ele mudou o seu jeito de, de selecionar e de contratar os atletas para lutar no evento de quando começou e agora né então assim se mudou qual foi a maior mudança que teve na, na escolha dos atletas para lutar no Attack Fight? E aí, pra você emendar numa segunda pergunta, porque com você que tem o New Talents hoje, uhum. né? Na minha postagem, eu falei que o Ataque Fight hoje, ele é só, entre aspas, a cereja do bolo do Rio Grande do Sul ali do Sul. Mas eu posso dizer do Brasil. Sim. Porque a galera do, dos eventos menores do Rio Grande do Sul, eles lutam pra mostrar o serviço, pra, pra ser chegar no Ataque Fight. Sim. Mas antes do ataque, também tem o New Talents, que é uma porta de e entrada, é, que né? É, é, que é a nossa escolinha de base, é né? É, a escolinha de base. Então, como, como que foi que se deu? Qual, qual, o que, que tu acha que foi a maior diferença do início pra agora, pra selecionar ah, esses atletas? Eu acho que assim, ah, hoje, com certeza, quando quando o evento foi para televisão, uma das reuniões que eu tive com o Robson, né, quem não conhece o Robson aí o é, é, o, é o nosso matchmaker, que hoje é o responsável por casar as lutas do evento. Eu só falar, a galera vai conhecer como o Rob Lins, tá? E o Rob Lins é, que faz também uh, árbitro central para nós lá, que eu já tô querendo que ele pare de fazer, né, Para que ele possa cuidar mais da parte interna, mas ainda é necessário porque ele conduz bem. Ele conduz muito bem naquilo que ele tá fazendo lá. E também consegue dar conta ainda, mas a gente sabe que vai chegar um momento que ele não vai conseguir mais conciliar as duas coisas. E eu acredito que ele vai ser muito mais importante do lado de cá da, da, das câmeras, né? E ele já sabe disso também, tanto é que ele já tá preparando pessoas para assumir o lugar mas dele era, lá. Mas parece que não é um problema, porque a, a galera é muito competente e foi o que eu vi lá. A arbitragem, pelo que ele contou, depois, se quiser, a gente fala. Ele que comprou a ideia, né? sim não a galera lá tá tudo tá todo mundo trabalhando na mesma sintonia até porque aqueles que não estão na mesma sintonia acabam saindo sozinhos, porque uh, não é a gente que exclui é eles que se excluem sozinho né quando a, quando a sintonia não bate não a galera não ele acaba não, não se sentindo bem no meio da né, dos outros mas assim ó para responder a tua pergunta uh, prioridade quando eu conversei com ele era que a gente desse Atenção para aqueles que já estavam junto com a gente desde o início. Isso foi, eu não abriria a mão disso. Ah, aqueles que comeram, aqueles que comeram a carne de pescoço comigo lá atrás, a prioridade é deles. Então, todos aqueles do Sul que lutaram no evento, que cresceram dentro do evento, que fizeram um trabalho bacana, que compraram a nossa ideia, eles estão com a gente até hoje. São, são uma das pessoas que, os primeiros eventos. A gente colocou eles, continua colocando aqueles que vão se destacando. Eu sempre disse, eu não vou colocar vocês dentro do evento porque vocês estavam comigo lá atrás, só simplesmente por esse fato. É porque vocês estavam comigo lá atrás e vocês continuam fazendo um bom trabalho. A partir do momento que deixar de fazer, irmão, acaba o nosso negócio. Entendeu? Porque eu não tenho. Eu não tenho obrigação com você só porque você estava comigo lá atrás. Você, agora que você está colhendo os frutos, você tem a obrigação melhorar. de melhorar e de continuar fazendo o teu trabalho. Mas a maioria é se acomoda, coisa... né? Mas isso é uma coisa que você deixa bem claro para todos. Para todos. E aí, lógico que a gente precisava não deixar um evento televisionado com esse tamanho de visibilidade, deixar só no Rio Grande do Sul, né? Tanto é que antes da televisão a gente já chamava alguns atletas de fora, mas com menos, menos frequência. E aí agora com a televisão eu disse, não, agora nós temos que abrir isso aí para mais gente. Né? Aí vamos começar agora a ver outros quesitos. Agora nós temos que ver qualidade do atleta, história do atleta e o quanto esse cara vende o trabalho dele, o quanto ele entrega. É né? isso é muito importante para é impor nós é muito importante porque cara eu não posso pegar e entregar tudo que eu tenho de mais precioso hoje tá e é o meu trabalho que tudo que a gente está construindo visibilidade para esse cara sabe poder fazer com que ele mostre o trabalho dele poder fazer com que ele fique cada vez mais conhecido dentro do circuito dentro da televisão dentro de um público geral porque hoje a gente não pode pensar mais só no público do Muay Thai a partir do momento que tá na televisão, tu tá mostrando teu trabalho para todo mundo que gosta de luta. E aí é onde vai crescer, você sai aí da onde bolha. Vai... E aí é onde vai, você sai da bolha. E aí tu começa a perpetuar a tua história ali dentro, daqui três, quatro eventos, galera já tá te conhecendo, já vai começar a aparecer patrocinador, tu vai ter mais material para apresentar pros caras, entende? Então, ó, tá aqui meus vídeos, ó, passou pra 180 países, tá aqui. Vamos botar tua marca aqui. Eu tenho isso e isso, isso para te novo. entregar, vou lutar lá de novo de tal, entende? Então, para mim entregar essa joia pra esse cara, pra esse atleta, ele tem que, no mínimo, entregar um pouco de, de mídia dele também. Ó, oh, vou lutar no Attack Fight, vai aparecer, vai aparecer no canal Combate, fazer, sabe, a propaganda do trabalho dele, do, do evento onde ele vai lutar. Vocês é. ainda batem muito nessa, nessa dificuldade de de ter um atleta muito bom que vocês vão atrás e aí quando vai ver E não ele, entrega? Ele não entrega a rede social. Claro que tem, claro que tem. Tem, a gente ainda a gente ainda conduz, sabe? Depois que a gente vê assim, cara, a gente é muito de boa para trabalhar. Então assim, ó, o cara foi foi chamado pro evento, por quê? Porque é um bom lutador, porque tem uma história bacana, mas ainda a rede social para ele é uma dificuldade. Eu amo o cara, só meu. Mas assim, faz assado faz dessa maneira aí irmão na segunda vez se não faz aí acaba meio que sabe sabe prejudicando a estadia dele lá dentro mas não é, um, não é um critério de afastar o cara se o cara faz uma performance bacana ele só tem que melhorar isso aí de todos, claro. a, graças a Deus todo mundo vem fazendo tem uma, uma pergunta aqui hum. a continuidade que é do Francisco das Chagas os grandes eventos tivesse mais parceria com outros grandes eventos, o Muay Thai poderia crescer mais no Brasil, gladiadores, Fortaleza, Ceará. Eu acho que sim. Eu acho que, cara, eu não, eu não acredito que que precise de parceria, sabe? Eu acho que só o fato da galera poder se comunicar, sabe? Tirar dúvida, fazer como como é, como é que eu faço, como é que eu não faço, me, me ajuda aqui, sabe? Eu acho que já é um. Já é um como, como é que eu faço tal coisa, meu? Tu, tá, tu, já, tu já passou por isso? Tu consegue me ajudar? Cara, a gente faz isso direto. Tem um evento agora aqui aqui em São Paulo, aqui que é do, do Felipe. Ah, o né? Casuar? É, é. Do, do, do Casuar. É. Tá? A gente fez uma parceria com ele aí, que ele mandou uns meninos para lá. É. Entendeu? Esses meninos que foram pra lá, eu tava no dia do evento comigo. É. A en do... Então, assim, ó, a, gente, a gente faz, cara. Eu acho que. Uh o caminho é esse. É realmente multiplicar o negócio, tá? Eu jamais vou chegar para alguém, o cara vem me pedir, o Adriano, consegue para mim aí me ajudar com isso aqui, como é que eu faço, como é que eu não faço? Cara, eu sou super aberto, eu passo a informação para todo mundo, porque assim, ó, tem que crescer, cara. Porque senão fica fica só eu naquele mundinho ali, fica só o outro lá no mundinho dele, só o outro lá no mundinho dele, não cresce. Sabe? Tem que somar mesmo, tem que multiplicar, tem que passar informação, assim como a gente faz com a molecada no New Talents. Porra, é só chamar, tirar, tirar dúvida, juntar a galera, sabe? E é isso aí. A pergunta também já respondida, mas só pra deixar mais claro: pessoal que tem interesse de entrar no Attack Fight hoje, de lutar no Attack Fight, os atletas do Brasil, né? E, por exemplo, quando eu anunciei que você via, muita gente perguntou: pô, a gente falou, consegue ir lá ver com o um cara lá pra o meu atleta lutar, do Ceará, Aham. de Sergipe? Eu parece, assim, cara, assim, essa é uma parte que não me cabe. Mas ele vai explicar lá mais ou menos. Então fala pra galera aí mais ou menos o que é que vocês procuram nos atletas pra estar no ataque fight. Primeiro que o atleta que a gente não. que nunca lutou no evento, a gente olha a história do cara. A gente começa a ver o que, que ele tá fazendo. Se a gente começa. Se começa a despertar o meu interesse e o do Robson, é porque ele tá fazendo barulho. Porque ganhou do fulano. Porque lutou num outro evento que. que entregou uma mídia para ele, ele replicou essa mídia, entendeu? Foi lá, ganhou do cara, fez um nocaute, ganhou de alguém com expressão, já chama a nossa atenção. Isso é um dos pontos, tá? Um, um outro ponto, cara, é fazer um bom trabalho na rede social, também vai chamar atenção, porque ele pode até não estar tá um nível tão elevado, mas tá fazendo, tá construindo uma carreira, tá, profissionalmente tá fazendo tá lutando em alguns eventos de relevância mas tá fazendo muito muita entregando muita mídia isso vai nos chamar a atenção né? uh, cara tem várias coisas tá? várias várias vários quesitos aí que chama que chama a atenção tem atletas hoje que a gente foi atrás porque são caras que têm uma história tem uns caras, tem caras aí que já construíram a história deles e nem tinha na época a rede social que tem hoje mas construíram a história deles, né? E aí a gente vai chamando. Uma das maneiras que a galera vai perguntar depois, como é que faz para chegar no evento, né? Fora isso, sem despertar o nosso interesse, a gente abre, né? Uh, antes dos, dos eventos a gente abre um cadastro no site da Attack Fight para que aqueles atletas que estão começando no profissional, para aqueles atletas que já tem algumas lutas cara é que o Brasil é muito grande a gente não consegue acompanhar tudo se a galera não luta aqui em São Paulo que é o circuito que a gente mais acompanha a gente não consegue acompanhar tudo que tá acontecendo então a galera tem que pegar e mostrar o trabalho de alguma maneira o interesse, o interesse, deles interesse mesmo. dele é né? porque se a gente não tá vendo e a gente não, não conhece como é que eu vou chamar o cara então são duas maneiras o meu tem que ver então ele tem que fazer barulho de alguma maneira para que a gente veja. Para que desperte o nosso interesse. A outra maneira tá, é entrar lá e fazer o cadastro. Faz lá, bota o nome, bota o treinador, bota a equipe, bota a idade, quantas lutas tem, bota os links de luta que já fez, porque eu preciso olhar o cara, que eu não posso botar o cara numa televisão. Se eu não se eu não se eu não ver alguma luta do cara se eu não conheço ele pessoalmente eu preciso ver algum, ele lutando eu preciso conhecer o estilo do cara ver se o cara tá alinhado se realmente ele serve para o propósito que a gente tem thai. é porque senão daqui um pouco eu chego lá tá o cara lá pulando né que nem um, que nem um sapo e aí não sabe clinchar não sabe nada é complicado né? é, a história que ele lembrou lembra do evento de Muay Thai que a gente foi assistir lá no campeonato cearense até um colega da gente. E ele trocando lá na trocação com o moleque. Do nada ele pegou o moleque num single leg e jogou no chão. Véio. É. Lembra? Não lembra, né? Não, <laughs> é, é, e é essas coisas. Essas coisas, né? essas coisas. Então a gente precisa. E a gente vai chamando. Só que é muita gente, cara. É muita, gente. muita gente. Tem uma galera aí que tá querendo oportunidade. E vai ter oportunidade pra todos. Mas tudo na sua hora. É, o, o, outra coisa que eu vi lá. Eu não sei se isso também é uma coisa que vocês procuram. Deve ser, né? Pra confirmar. É que assim, foram nove lutas. Nove. Na última edição. Sim. Primeiro, depois do que eu vou falar, eu quero que tu responda. Tá. Essa quantidade de lutas é uma base se que vocês querem manter pra manter a qualidade, né? Porque eu vi que foram todas lutas boas, todas. Só que uma coisa que eu vi é que eu, no evento eu não vi nenhuma luta, eu não vi nenhuma luta onde o atleta chegou no quinto round, ganhou e ele parou de lutar. Isso já é ele, instrução ele, nossa. Ele, ele procurou a luta, pelo menos... Até metade depois do, do. Até mais da metade do último round. E aí sim, ele não vai arriscar, tomar uma mão, um nocaute e tudo. Mas ele lutou. Ele quis sim. lutar, mais ou menos até o final. É de vocês que vocês é. procuram isso? É. Não não que a gente procura, né? Porque tem muita. A gente, a televisão, ela muda muita coisa, a galera às vezes não entende. É, e a gente tem que. Tem que começar a explicar para que a galera entenda porque Se tu, ninguém te explica, tu não vai entender Então, o que que acontece? Quando a gente fez a primeira edição televisionada Nós tivemos muitas reuniões, cara para entender o formato que seria interessante Então surgiu a possibilidade De novo Três rounds Eu disse, Não, três rounds não é Muay Thai Tá? Fora de questão Muay Thai é cinco rounds Fora GP, que é três, né? Não tem o que fazer mas eu me nego a fazer luta de muay thai e vender muay thai na televisão de três rounds. Para entregar cinco rounds, como é que nós vamos fazer, Robson? Ah, nós vamos ter que fazer esses caras lutar. Ah mas, a prime... ah, mas a regra diz que primeiro e segundo é sabai. Pois é, mas vai ter que deixar de ser, porque é televisão, irmão. Porque o que tem que, que, que acontece? Deus. O que que acontece, Fernando? Fernando? Tu ligar a televisão, o leigo, tá? Não o cara que entende de muay thai. O leigo Esse público tu já tem, né? Esse público eu já tenho. Esse público, se ele, olhar, se ele olhar Muay Thai ali, primeiro e segundo round, pelo, pelo andar da carruagem, ele sabe até o round que tá. Uhum. O cara que é experiente. Tá? Uhum. Não precisa nem aparecer ali, round 1, um, round 2. Ele a ligou a televisão, agora ele já. Ele um tá, tá olhando e está no terceiro round. Entendeu? O cara que é experiente. Mas a gente tá vendendo um produto, a gente tá mostrando um trabalho, que é o que a gente quer para fazer o Muay Thai crescer. A gente precisa mostrar para quem não não está dentro do Muay Thai. Aí dá bolha. Tem que sair da bolha. Então o que, que a gente entendeu? Que a gente precisava fazer com que a galera não desligasse a TV ou trocasse de canal. Porque o leigo, se ele olhasse aquilo ali, ah, mas esses caras nem estão brincando, esses caras nem tão lutando? Estão se encostando? É de verdade. Ah, é telequete? É. Entendeu? <laughs> eles iam trocar de canal. Então, ah, mas me falaram que o Muay Thai era agressivo, que o Muay Thai era bacana, e esses caras nem estão se encostando. Então eu disse, Robson, o negócio é o seguinte. Cinco rounds, cara, vão ter que lutar desde o primeiro. E, cara, foi uma coincidência, porque em 2021, quando a gente fez a primeira edição, a recente a é saído uma postagem do, do Lumpini lá que eles iam mudar, porque o Lumpini e o Raja parece que eles iam começar a transmitir uh, na televisão também os eventos, tá? E que eles iam mudar o sistema de que ia começar a pontuar desde o primeiro round. E eu disse, mas... ah, então não estamos inventando moda. Eu vi isso. E chegou a acontecer. Eu e tô tá acontecendo. Deram, deram no X em algumas lutas, e né? E tá acontecendo. Porque hoje o é evento televisionado, que não lutar no primeiro e segundo round o evento não vende na TV, cara. Não, não vai atrair o público. Entende? Então, isso é uma das coisas que a gente instrui sempre pros atletas novos que estão entrando, tá? Que vai... que é cinco rounds, vai ter que lutar os cinco. Ah, mas na... começou o quinto round ali, eu já ganhei Três rounds, já ganhei quatro rounds, eu tô com a luta, com certeza ganha. Eu não vou me expor, não precisa se expor. Mas também não precisa ficar levantando a luvinha, correndo. correndo que nem um doido dentro do ringue. Cara, joga, tip, mantém distância, vai lá dar um jab, joga, entendeu? Mas não fica, cara, sem fazer nada. Porque a galera que não entende de Muay Thai. Vai achar feio, não vai, não vai entender, vai achar que você tá desdenhando do adversário, que você tá, sabe, tirando onda. Então, cara, são coisas que a gente tem que teve que mudar, e a galera, graças a Deus, tá entendendo. E outra, né, cara? Se é cinco rounds, vão lutar os cinco rounds, fica mais bonito, né? O, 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 a arbitragem do Attack Fight, ela já tá. E ela tá instruída para isso, isso também. Sim. Pra seguir o exemplo do, do, do que vem acontecendo já Isso, Atlântico. isso. A galera, o... tanto é que tu vê que o Robson não deixa, não sossega com a galera, não deixa a luta esfriar. É. E isso também é muito do, do, árbitro. do árbitro. Ele não pode deixar a luta morna na televisão. Porque se tu pega uma luta boa, tá? Dois atletas de alto nível. E tu deixa eles lutarem ali, eles vão se preservar, né, cara? Primeiro e segundo vão começar a lutar, terceiro e quarto e tal. O árbitro lá, cara, se ele. Ó. Quantas vezes tu viu agora na última edição ele parar a luta, pegar os dois pela mão e dizer assim: Ó, vocês, vão, vocês não vão lutar? Vocês vieram aqui para brincar? É isso que eu tô falando. Eu vi nove lutas, nove lutas de cinco rounds. E aí, muitas e vezes, a pode única ser que não, fosse cinco, não foi cinco, foi o no nocaute da que noite. Que teve o nocaute no quarto, eu é, acho, né? no quarto. E aí, assim, ó. E tem atletas que não tem um nível tão alto porque estão saindo da nossa peneira, tá? Que nem foi o caso da primeira luta. Isso, tá? São atletas que a gente saiu do New Talents. Ele eles já sai. vinha acostumado com o evento. Já vem acostumado, mas daí tu olha, tecnicamente ele não é tão bom quanto os outros. Mas tu vê que vira uma guerra. Porque ele já tá acostumado com o negócio e o árbitro central não deixa parar. Então vira uma guerra. Tá? Cara... E acaba ficando bonito pro público, acaba não ficando tão bonito pro cara que tem a experiência de Muay Thai. Tu vê, ah, mas esse cara não é tão bom pra estar no attack fight. Não, ele é tão bom pra estar lá porque ele. Ele tava lá na escolinha, ele, ele fez todo o processo, ele entrega pra caramba, tá? E agora ele vai aprender. Outra, né? outra a parte técnica evolui. Outra coisa que, que ele tá falando aqui, quem acompanha aí a, as redes sociais dos atletas que lutam lá, você pode ter certeza, cara. Todo dia todo, tem uma postagem. Todo dia tem todo postagem dia deles Todo dia tem postagem, todo, sem exceção. Muito da hora. É, só uma notinha sobre o Rob aqui. O Rob é aquele jeitinho dele, manso, manhoso ali, quem conhece, quem conheceu ele ali? Mas lá em cima, cara, o homem se transforma. Não, lá não lá tem amigo. Cima, lá é o né? trabalho dele, tipo, é. A gente contando uma história pra resumir lá, e. Você vê, ele como não tem. Esse, a imparcialidade lá é grande com a arbitragem, a galera confia muito. E numa luta do Caveirinha lá, acho que do Caveirinha, uhum. ele o Caveirinha tomou um atraso lá, acho que foi um dar alguma coisa, foi o um cotovelo. E aí o Robin foi chegou para ele e assim, você é burro, você fez isso, povo, você é burro e tal. Aí o Caveirinha contando essa história, falou assim: vou vontade de chorar, mano. O árbitro me chamou de burro. <laughs> lá no corpo e falei assim: Ó, oh, o meu treinador me chamou de burro. E não tem. O árbitro senta ali com você, troca a camisa, e não tem discussão, não tem nada. Não tem. né? tem. E lá em cima ele é super profissional, né, meu? Por Sim. isso que ele pode fazer, por isso que ele pode fazer o que ele faz. Tá? Porque no começo, né, eu tenho, eu tenho um outro colega que trabalha comigo hoje, que, que me assessora, que é o Cristiano, que tá sempre comigo, que é um cara que tá. Sempre me cuidando das minhas reunião, é o cara que me ajuda bastante, então ele. Meu braço direito também. Então ele disse: ah, Mas o Adriano, tu acha que é legal, daqui né, um pouco o Robson tá envolvido com a galera, né? Falando com os atletas, falando com, com os treinadores. Eu, cara, se, eu, se ele não fizesse o trabalho que eu sei que ele faz lá em cima, eu acho que não seria mesmo. Porque daí começaria a surgir o, os falatórios de que. Ah, mas tá tomando café com uhum. o Fulano, no mínimo, se o atleta dele ganhar. Foi armado, entende? Eu sei uh... que da, da parte do Robson isso não existe, ele realmente ele tá ali, porque naquelas reuniões que ele faz ali com a galera tomando café, sabe? Ele tá passando informação. É. Ele tá dizendo como é que tem que lutar, Exatamente. como é que tem que fazer uma postagem, como? sabe? É como? quase que um podcast no é? café da manhã. Exato, era isso. Foi o que a gente falou. Ele meio que ele, ele instrui é, indire... é, meio que anonimamente ali, conversando no bate-papo casual. Como que a arbitragem trabalha, como que o evento quer os atletas? O que, que a gente que espera que dos atletas, o que, né? que a gente espera das equipes, né? É. E é uma maneira de, de tu repassar a informação. No café da manhã do, do. da pesagem, foi mais ou menos isso. Eu lembro que tava sentado eu, o Calegari e o. né? O. O Bruno Reis. E foi isso. Aí a gente conversando sobre a arbitragem e o Calegari falou assim. Tava o Calegari, a Fernanda. O Neilo não tava, mas que nós se enfrentar, né? E ele falou assim, o Calegari, é, mas assim, falando de arbitragem, como que vocês julgam a luta aqui, é, aqui no ataque de cinturão? Aí o Robin foi falou: naturalmente, round a round. É assim. E assim, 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 funciona assim, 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 pronto. E ninguém. Ninguém. logo depois o dele passou e aí conversou também a mesma coisa, mas é muito bacana lá. É. Sobre a outra pergunta que eu fiz hum. lá é a quantidade de lutas, né? Eu vejo que o ataque ele não tem aquela quantidade absurda Nada, de lutas. Certo. É uma coisa que vocês pretendem manter. É. é, porque eu acho, eu acho que traz mais qualidade para É, traz mais qualidade e outra também porque televisão fica chato demais, né? Tu passava mais do que nove lutas, entendeu? Hoje tu passar nove lutas a gente já tem todo esse cálculo, porque a gente tem que passar isso para televisão. Né? A gente tem que fazer todo um desenho lá, abertura do evento, horário tal, entrada do atleta tal, entrada do intervalo tal, tem que ser todo desenhado isso. Então a gente sabe que hoje, um evento que não der nocaute, nove lutas, começando no horário que a gente tem que começar por causa da televisão, não pode atrasar. A gente sabe que a gente tem um espaço, uma janela de tempo de cinco horas. Cinco horas é tempo pra caramba pra quem tá na frente de uma televisão, entendeu? E a gente tem que segurar esse cara o máximo possível de tempo ali. Nesse meio se... tem propaganda, né? essas Tem coisas propaganda, caras, tem essas eu... coisas. É. A própria pessoa que assiste não gosta disso. Então, então, se tu passar de nove lutas na televisão, cara, já fica chato, sabe? A gente perde qualidade no evento também. Então eu acho que nove lutas é o ideal. Estou... Estourando dez lutas. Mas a gente tem hoje já como nove lutas um número bonito, assim, um número legal, que tá dando certo. Então. Esse é um dos motivos. Boa. Falando de TV. Né? Que foi um assunto que a gente estava conversando no carro. E Sou até, tá. e até é bom para é explicar para a galera. É, que o pessoal pensa que é só pôr a TV. Depois a gente fala dessa parte da dificuldade, que é dessa parte de você cumprir o um horário certinho, minuto a minuto ali. Vai ter que começar a tal hora e terminar a tal hora. Você botou o lance do satélite e tudo mais. Mas para falar para essa galera que, que quer ir no ataque, quer lutar no ataque. A vantagem de lutar lá, a vantagem de estar num evento que nem o um ataque, com, com a sua luta sendo transmitida pra mais de 180 países, tá falando de números de quantas pessoas atingiram aí na, na última edição? Na edição de setembro, 68 milhões de pessoas assistindo o um evento ao vivo. Cara, só um louco que não quer estar num lugar desse. Então, assim, a galera se esforçando bastante, fazendo o negócio direitinho, procurar estar lá dentro, qual ganho que pode ter o atleta. Se ele souber aproveitar esse tipo de. Cara, eu acho que assim, ó. É uma das coisas que. Só só o fato de tu estar dentro hoje do maior canal de lutas, né? A já, referência. Já é referência. Então tu imagina que todo mundo que treina alguma luta, tá? Já parou pra assistir o UFC no canal Combate. Todo mundo, sabe? Que pratica Muay Thai já. Sabe, fala de canal combate, todo mundo sabe do que se trata. Todo mundo que assistiu Vanderlei Silva lutando, todos esses caras na época do, do, do MMA, já sonhou um dia estar ali. Só que achava que realmente era difícil. E era difícil mesmo, porque, cara, tu treinava Muay Thai e os caras só passavam MMA. A gente nunca imaginou ter um evento. Com essa, com essa frequência dentro da televisão, né? Então tu imagina hoje a vantagem de tu estar lutando num canal televisionado é que cara, tu vai mostrar o teu trabalho para muito mais pessoas, as oportunidades vão começar a se abrir, porque outros eventos vão começar a te chamar quanto mais tu estiver dentro do evento televisionado, mais visibilidade, tu vai ter, mais seguidores tu vai ter, tu vai ter cada vez mais material pra mostrar pra um patrocinador, tu vai chamar a atenção de, de patrocinadores de empresas que dão um pouco, ah cara, gostei desse cara, esse cara eu tô começando já é o terceiro evento que eu vejo esse cara lutando, esse cara luta pra caramba às vezes o cara, às vezes vai até atrás tá um pouco, vai atrás, porque vai, porque vai entender vai entender que o cara tá começando a despontar no esporte Corta rapidinho aqui hum. Pior aqui ó meu patrão <laughs> contratado né Zion é. então ah o Zion aí o Zion agora já é o garoto propaganda no canal é, Combate é, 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 Aí é, é, essa é uma das é, vantagens, uma das vantagens né? o, o, passa o... lá no Sportv cara passa lá no Sportv lá os, os melhores eventos tal e aparece o Zion lá é e foi aonde né é. foi lá. lá então cara eu acho que é assim ó não tem muito é só parar para pensar um pouco Usar, e, usar isso aí? Se souber usar isso aí, cara, vai, porque tu imagina, ó. Tu, tu aparece duas, três vezes na televisão, faz um bom trabalho. E bom trabalho que eu digo não é só vitória, cara. Isso é uma das coisas que a gente fala sempre, né? Um bom trabalho não quer dizer só vitória. Tu pode fazer um bom trabalho lutando bem, mostrando, mostrando o trabalho, perdendo a luta por pontos, tá? Mas entregou uma lutaça lá em cima, tá? Então, pra nós, a gente vai manter esse cara. Dá um exemplo. O. A Gui, na última edição contra o Israel. Isso. Lutão, velho. É. Luta de, de. Daqui a pouco o ataque faz um outro highlight e tá. É. Com esses cara lá. É. E aí, outra coisa, e aí aquele cara que perdeu ali, o cara entregou uma baita luta. Bota ele com outro. Sim. Faz ele testar o cara. Entendeu? Porque daqui a um pouco tu sabe o jogo não casa, sabe? Então dá mais uma oportunidade pro cara. Tá com um pouco, a coisa vai acontecendo. Aí o que que acontece? Um cara tá olhando a televisão, um cara é empresário. Aí ele olha e diz: mas esse cara aqui tá me chamando atenção. Vou tentar colar nesse cara logo, porque depois que ele explodir, eu vou ter que pagar mais caro". Entende? Então as coisas, cara, eu enxergo dessa maneira, né? Eu, eu tiro isso por experiência hoje com os patrocinadores que a gente tem na no evento, tá? A gente começou com patrocínios lá menores, hoje já estão aumentando em função da entrega, em função da visibilidade que a gente está tendo. E é isso, cara. Tu começa com 300 reais no, no tiozinho da esquina ali da padaria, tu vai tendo mais relevância, tu vai tendo cada vez mais visibilidade, tu vai aumentando. Vai chegar um ponto que ele não vai poder te pagar mais. Mas aí tu tem material para apresentar para outras pessoas Exatamente. que podem pagar mais, entendeu? A é multinacional... Exato. Ninguém, ninguém você notou, você notou que os atletas, todos que trabalham hoje, que trabalham no Attack Fight, que postam depois, pós evento, antes de evento, eles fazem muito, mas a maioria deles, quando fazem uma postagem sobre a luta deles, eles marcam a maioria dos patrocinadores do evento? Por que, que eles estão fazendo isso? Eles estão plantando. Não existe colheita sem plantio. Ele não é visto da é Lembrado. Entendeu? Então eles estão marcando os caras, eles estão entregando. Visibilidade para o patrocinador sem receber nada. Tem experiência, tu olhou, não sei se tu viu agora, a gente gravou um podcast lá no Sul, e o patrocinador nosso da Lupter, que é o dos óculos, tá? O cara marcou tanto ele, sem ele dar nada pro cara, que hoje o cara patrocina ele. Entendeu? Isso. Nada de graça. Nada, é de, graça. nada de graça. Se você não plantar, não vai colher. Não conheço ou... ninguém que planta espinho e colhe morango. A gente vai falar um pouco agora sobre as novidades aí que o ataque tá para apresentar pra gente, né? E sobre um pouco do futuro mais pra frente. O próximo tema aqui vai ser a... as novidades aí que o Adriano tem pra gente. Mas antes, o Francisco das Chagas aqui ele pergunta: é, O evento já está de olho? Corte de peso? Sabemos que o atleta corta muito peso. Então vai render no outro dia. O evento vem estudando sobre. A gente já tá pensando, cara. Daqui com um pouco fazer. Fazer testar uma edição com pesagem no dia. Sabe? Até porque eu sempre tive essa visibilidade de que é mais interessante. Tá, tá ruim aqui? Tem que ver se não fica muito na frente. Uh, então, assim, ó. Uh, eu acredito que o cara pesando no dia do evento, ele não vai cortar muito. E ele vai estar tá, com certeza. O ano faz in, isso, né? Mais inteiro, é. O já trabalha assim. O ano né? já trabalha assim. Então, eu quero fazer uma edição para testar. Eu acho que o atleta vai render mais, vai cansar menos, vai lutar melhor os cinco rounds, vai entregar mais. Então, quero testar. É uma coisa que eu já falo com o Robson há bastante tempo. Você já é um plano para frente? Eu vou fazer uma pergunta minha e depois eu peço para você contar aí as novidades. A, a curto prazo, pro ano que vem, né? Do, do ataque e depois pra frente o que vocês querem. Mas o Attack Fight ele pensa em fazer uma edição de Actstreme de Lovia? Não todo. Não todo assim. Eu penso em fazer. Começar a inserir uma luta, pelo menos. Sabe? Fazer uma luta. Testar alguns atletas que já, que já estão dentro do evento e que queiram se testar nessa modalidade também. Mas não, não fazer um evento só disso, porque deveria vir vira outra coisa, né? Mas eu acho que dá um pouco uma luta, sabe? Testar uma luta de boxe com, com alguém famoso, com uma daqui né? pouco, quem sabe, né? Então... Tá falando o que que então, é? Olha aí, viu? Interessa, né? Sempre tem. Sempre tem bastante interesse. E algo diferente também chama atenção, né? Pessoal... Uma, uma pesada dessa batendo de luvinha mesmo. É, um Onde ele bem. bate não nasce cabelo. É, antes de dar da continuidade sobre é. o futuro, falando um pouco de mídia ainda, né? Eu vi que vocês têm tanto o canal Combate, mas vocês também tem um pay-per-view lá. Que é, bem, acho que é pela Cubo Play, não é isso? Isso. Que e é, nós, é bem bacana lá, uma estrutura é parceiro, bem legal. É. Né? A galera do Resenha que comenta lá, que são os comentaristas e é. tudo. É, um não atrapalha o outro. Não. Não, cara, porque a gente. É tudo. Cara, a gente não faz nada porque a gente quer. Então, ah, eu quero fazer desse jeito, vai lá e faz. Não. Eu aprendi uma coisa que a gente precisa. Uh, entender o negócio, é que nem eu acabei de te falar. Ah, pretende fazer uma luta de luva de, de MMA? Pretendo. Entendeu? Vou testar e vou ver se vai dar bom. Se não der bom, eu tiro. Pretende fazer pesagem no dia? Pretendo. Vou testar um dia e vou ver. Se der bom, eu continuo fazendo. Se não der bom, eu volto porque eu já fazia. Então, cara, tu deteste, sabe? E, e para nós, quando a gente pensou, ah, vamos ter televisão. Ah, mas vamos ter pay-per-view também. Porque não é todo mundo que tem assinatura do Canal Combate. Então, vamos entregar no pay-per-view, né? E aí, ah, mas vamos entregar um pay-per-view de qualidade? Né? Vamos entregar um pay-per-view ali de celular, aí cai conexão, cai isso, cai aquilo. Não que o nosso não caia de vez em quando, mas. Pelo que eu fiquei sabendo, tem... Não tem acontecido. A gente tinha muito problema quando começou com isso. E tudo são testes. Tudo são... São, são coisas que a gente vai testando, vai dando certo. Aí o que vai errando, vai tirando, vai melhorando. Eu fazia as vendas do pay-per-view pelo site do Attack Fight. Uh, transmitia pelo site do Attack Fight. Né? E eu ficava responsável ali por vender os pay-per-view, mandar link depois, aí os mandava o link para 300 pessoas, aí tinha 400 assistindo o evento e 50, 50 tinha e pago, entende? Aí eu também não acho justo, porque os caras pregam o crescimento do Muay Thai, mas é, o cara que prega o crescimento do Muay Thai é o que passa o link, é, tá? O cara que tava tá uma semana criticando, ele tá, é. vendo, ele tá passando. É, então tá tudo errado. Então, cara, mas aí assim, ó, mesmo assim, tá? Eu, meu ser, o meu trabalho não tava sendo entregue da maneira que eu queria. Então, a partir do momento que eu vendi um pay-per-view, eu tinha que entregar com qualidade, com excelência. Né? Então, eu disse, cara, isso, não, isso é muito para mim, eu não vou conseguir mais. Ou eu paro de fazer, porque não está dando certo, eu não estou conseguindo entregar com a qualidade que eu quero, ou eu coloco alguém e testo para ver se vai dar bom. E aí apareceu a Kubo play né a gente fez essa parceria, e para mim foi uma maravilha, porque tudo que eu queria era não ter que me envolver com pagamento, não ter que me envolver em maneira de mandar link, coisa assim. E aí eles têm a plataforma deles, própria deles, onde tu entra lá, tu faz o cadastro, tu faz um login ali e senha, pagou o pay-per-view, para pagar com cartão, com pix, com, com tudo que tu quiser. E aí no dia do evento, tu só entra com a tua senha com teu login que tu criou lá, clica no evento, assiste o evento com a mesma qualidade que tu tivesse vendo no canal Combate, porque as mesmas câmeras é. que fazem a captação para televisão são é as mesmas câmeras que tu recebe. Né? A única coisa que muda: o Canal Combate tem a narração da Globo, lá do pessoal do Canal Combate, e ali a é pessoal ali, do Resenha. Então vocês usam a mesma Ou A imagem. mesma estrutura, a mesma imagem. Os cortes. Tudo que você, se você pegar duas televisões, ligar uma no Pay Per View e ligar uma no Canal Combate, você está vendo a mesma imagem. Pra muda a narração. Só a narração. E aí tem até um dos narradores aqui, né, que tá aqui no, na live. Ele já, já se acusou aqui. Né? As edições do Cumo Play nenhuma caiu aqui. Ah, viu? Eu não sabia. É o, é o eu não tinha certeza. É né, Mas eu, eu. Como ninguém tinha me reclamado, então eu imaginava que não tivesse caído mesmo. Ele falou que eu teria outro um chute no fio. E os narradores são bonitos. Ele tá dizendo. Aí, é. O cara tá. Esticando <laughs> a baladeira, né? O Jonas Nunes estava com óculos. Pô, nada a ver. Né? Nada a ver. Tava com esse Ele não quis mostrar <laughs> aquele olho roxo dele lá. É, o olho roxo. olho todo troncho eu lá. Todo dia antes, né? Aí da hora. Agora sim, falando sobre um pouco aí sobre. Futuro, o, o futuro a curto e a longo prazo, né? As novidades aí do ataque pro ano que vem, né? O ataque, ele tava meio que restrito ao sul. Sim. Então, agora vai ter uma novidade aqui tá, do ano que vem. Eu queria que você falasse um pouco pra galera aí. É, o projeto pro ano que, que vem... Vou, que, desculpa que você não tá ah. aqui em São Paulo à toa. É, não. Não vim pra cá pra passear, né? Não vim né? pra cá pra fazer o um podcast. É, eu, na realidade, eu tô aproveitando para fazer o um podcast, ah. né? Mas eu vim pra cá por outros motivos. Então, assim, ó. Esse ano, a gente já... Renovou o nosso contrato com a Globo, né? Com o canal Combate. Já tá renovado. Quantas tá? edições? Cinco. Eles queriam mais e eu disse: não, vamos manter cinco aí que tá bom, porque dá, dá um evento a cada dois meses. A gente teve uma experiência agora nesse é, final de ano é que foi verdade? um por mês. E é uma loucura. Mas foi um teste, sabe, Fernando? Foi um teste bacana porque provou pra gente que dá para fazer um por mês. Mas não é o que eu quero. Tá? Uh, é muito cansativo, é muito estressante, então cara te tira um pouco, dá para fazer, dá para fazer um por mês, mas te tira qualidade, porque tu não consegue tempo hábil para selecionar os atletas que tu quer, entendeu? Para preparar os atletas, porque daí tu imagina, tu tem que fazer isso na edição de setembro eu tinha que estar tá casando luta já para novembro, entendeu? Para dar tempo dos caras treinarem, então é toda uma, é toda uma logística complicada. Então a gente optou por manter cinco edições esse ano de novo. Até aumentar a equipe, poder ano que vem, de repente, fazer um por mês aí de novo. Mas a princípio é isso aí. E aí a grande novidade: a gente renovou o contrato para esse 2023 e que eu estou em São Paulo porque em março a gente pretende fazer uma edição em São Paulo né? trazer a primeira edição do Attack Fight para São Paulo. Né? Não sei aonde ainda. Eu estou essa semana inteira em São Paulo para ver isso. Tenho reunião todo dia. Então tenho outras cidades que eu quero visitar, que né, outros municípios né, dentro de São Paulo que eu quero visitar para ver lugar, ver potencial, ver qual é a cidade que vai acolher quem é que vai comprar o projeto né então porque não, não tem lógica também eu levar um evento televisionado para o mundo todo e não ter apoio da cidade. Né? Esse foi um dos problemas. Esse foi um dos problemas onde barrou o projeto agora esse ano. E esse ano já era para a gente ter saído. Esse ano já era para a gente começar a fazer. A gente fez aquelas três edições, aprendeu a fazer televisão, tal, no Rio Grande do Sul. E o projeto agora 2022 era fazer os estados brasileiros. Então começar a fazer São Paulo, fazer Santa Catarina, fazer Paraná, fazer Rio de Janeiro, dar um pouco uma edição no Nordeste, entendeu? Mas aí o que que a gente fez? Saímos em março com a primeira edição para Santa Catarina. E logo depois, cara, começa as negociações para os outros estados e começou politicagem. Aí, sabe, já. Ah, os caras só estavam. E tavam... um ano complicado, né? Um ano pós-pandemia, aí um ano com, com eleição para presidente. Então, tava todo mundo, sabe, envolvido com isso. Aí terminou política, começou Copa. tá, Então, a gente optou por. Manter o resto das edições, as últimas quatro edições no Rio Grande do Sul, porque daí a logística era mais fácil para a gente e a gente já tem o apoio da cidade de Canoas. né? Então a gente manteve lá os eventos. E aí agora, esse ano, agora a gente, se tudo der certo, a gente começa a sair. Né? Então, março já está já tá previsto uma edição para São Paulo. Não sei dizer aonde ainda. Não sei se vai ser no centro de São Paulo, se vai ser na cidade de São Paulo, se vai ser em outra cidade. Mas vai ser em São Paulo. Eu acredito que num lugar que comporte bastante gente, porque a gente acredita que. Tem muita gente querendo ver o evento, né? E é o... Falei, ó, o São Paulo é o maior centro econômico da América Latina. Tem tudo pra dar um grande evento aqui, porque fora os atletas que já estão tá no evento, que já estão é. no eventos do Brasil todo, tem a, o, o circuito de São Paulo que é muito forte. É muito, muito forte. É. Pouco, né? é. vai, vão, vão ter grandes lutas aí. E no a gente tem do... alguns donos de cinturões aqui também, né? É, eu, eu, tenho... eu tava contando, eu acho que nós ataque aqui de São Paulo, cinco. Vamos dizer. É Mairon. Mairon, Tuca, o Tuca, a Liza, a, a Grazi e o menino da Croy lá, o Guilherme. Guilherme sim. Cinco. Então, tu imagina. Potência, né? É, então tem tudo pra fazer um grande evento aqui. É, sobre o card, né? Vocês já estão começando a trabalhar no card? Sim. Já estão recebendo. É, vou falar curr currículos dos atletas pra poder botar o card. Como que vocês estão fazendo não, essa seleção? Não, ainda assim, ó, o card para março, de, bem dizer, a gente já montou ele, um, com um atletas específicos que a gente entende que é interessante para essa região aqui. Vai vir atletas de outros estados, é lógico, mas como o evento é em São Paulo, não tem como eu fazer um evento só com gaúcho, uh -huh. entendeu? Então eu tenho que trazer atletas de São Paulo para lutarem com outros atletas, Santa Catarina, com Gaúcho, para fazer um evento bacana aqui, voltado para o público daqui. Né? E aí, eu acredito que agora, eu voltando, eu retornando para o Rio Grande do Sul, que eu fico aqui em São Paulo até o dia 18, tô, vou quase morar aqui em São Paulo agora. De tempo. É, e aí, eu voltando para o Rio Grande do Sul, eu vou pedir para pessoal abrir o link lá do cadastro para maio, para a próxima edição. Tá? Essa edição a gente terminou em novembro, a última desse ano e a gente já começou a trabalhar a edição de março com os nomes que a gente já tinha. A ah, ah, Maio volta para o Rio Grande do Sul? Não sei ainda. Ah, pode, ser, pode ser que seja balneário, Camburu, uh! pode ser que seja Santa Catarina, pode ser que seja no Paraná. Eu, o Rio Grande do Sul vai ter uma edição. Não sei, não sei quando. Não quero ir. Né? Não <laughs> vamos sei. Ver aí, vamos ver não, aí. não sei quando ainda. A gente também não trabalha, sabe, muito para frente. Nosso foco agora é São Paulo. Então nós temos aí três meses para trabalhar São Paulo. Tá? Vamos trabalhar São Paulo agora. E aí, provavelmente em fevereiro ali, que já tá tudo pronto. Já tá tudo. É só o ir lá e. Tá o, o evento tá tudo organizado, é só ir lá e montar o evento. A gente, em fevereiro, a gente já começa a trabalhar o card de maio. E aí, sabe? Então a gente trabalha mais ou menos dessa maneira. Uma pergunta ainda sobre o futuro? Uma pergunta. Day, quando lá no Rio Grande do Sul. Uhum. E eu queria perguntar pro cara que tá aqui, né? É, é também uma ideia do Ataque Fight sair do Brasil? Ah, cara, eu acho que sim, da mesma maneira que a gente saiu, que a gente tem a intenção de sair só do Rio Grande do Sul e começar a fazer o Brasil, eu acho que tudo é um ciclo, né? Eu acho que tem que ir um passo de cada vez e fazendo as coisas acontecer. Nosso projeto era fazer Rio Grande do Sul, fazer trabalhar bem, fazer Brasil fazer alguns estados do Brasil e quem sabe 2024, 2025 a gente fazer alguma edição fora porque a gente já tem atletas da Argentina que lutam aí né então assim ó não vai querer ir lá para Europa fazer uma edição tu tem que começar a trabalhar perto de casa tem que começar a trabalhar com as ferramentas que tu tem sempre com os pés muito no chão cara sabe porque se para dar ruim é muito rápido tem que estar tá esperto tem que estar tá... Pra dar ruim é mais rápido que para dar certo é tem mais rápido. Exato, para dar certo leva anos. Eu levei anos para fazer dar certo, né? Então assim, a a gente pretende fazer uma edição na Argentina, né? Até surgiu uma proposta já de uma grande marca de equipamento aí da gente fazer uma edição em parceria com eles. Então, então, cara, eu vou para Argentina. É. Eu vou. Então assim, ó, é legal, cara. Já queria conhecer Buenos Aires. E aí fazer fazer Argentina, fazer Uruguai. Tá? Fazer América Latina primeiro aqui. Daí depois, quem sabe, o céu é o limite, né, cara? Mas a gente é. não. A gente vai trabalhando com o que a gente tem agora. E um passo de cada vez. Já tem, mas eu já vou providenciar meu passaporte pra tá tudo prontinho, tá? O Emerson aqui tá falando que também tem o Leandro Douglas, né? Com a 54. Então Isso. são seis atletas Ah, aqui. é verdade. Bom. Verdade, tem o Leandro Douglas. Seis atletas aqui. É que o Leandro tá... Douglas, na realidade, eu nunca lembro. Quando ele foi lutar no evento, eu acho que ele é do Nordeste. Mas eu acho que ele é acho que nasceu no Nordeste, de repente é. hoje mora em São Paulo, não sei. Mas, a... Mas é, é verdade, ele, agora ele tá treinando com, com o Ivan, né? Sim. Na Steel, né? Esse aqui é uma enciclopédia, o Everson aqui, né? O Everson Ô Everson! É... Eu vou te mandar um presente pelo. pelo Adriano, se você puder levar pra mim. Claro, que eu claro. Prometi pra ele. Tem um negócio lá que eu prometi pra ele hoje pra você, tá? Eu... Hoje não, quando ele for. Eu vou entregar pra ele hoje, quando ele for, ele leva pra você, tá bom? É... Promessa é dívida então só só uma parte aqui então, já falamos do evento falamos aí do do começo do que tá uhum. agora do meio que do futuro e perguntar para você assim como que, que funciona as disputas de cinta do ataque por que, é que eu estou te perguntando isso eu vejo em muitos eventos não falo mais para alguns eventos que eu já conheço teste tudo não, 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 não em todos também tá galera mas em alguns que a, a disputa de cinta eu na minha ela é a mais importante dentro de um evento porque ela determina o campeão dali sim que, mas eu vejo que muitos eventos eles meio que banalizam. Cinturão. Já vi eventos com 10 dez dez, disputas. 10 dez, dez cinturões no. É. E já vi no eventos dia. também que tem dois campeões da mesma categoria. Sim. Assim, o ataque eu vi que não tem isso. A Palazzo ganhou lá no 52. E defendeu agora. E vai defender de novo mais pra frente. No 5-1. 1 na verdade, não tem essa de. Ah, você vai disputar também um o 5 Depois se enfrenta. É como que funciona, como que o ataque vê e faz a, a seleção de quem vai defender o cinturão, de quem vai disputar o cinturão, como que funciona a seleção dos atletas para isso? Ah, eu acho que, primeira coisa, o cinturão é uma joia preciosa, né? Não pode ser banalizado da maneira que a galera faz, tá? Porque senão perde. Eu vejo gente dando cinturão até para amador. Ei. cinturão tem que ser dado para profissional. Essa é a minha opinião, tá? porque senão não tem lógica. Tu tem, que, tu tem que entender que o cinturão ele é uma joia, aonde tu coroa o atleta com mostrando que ele chegou num nível. Ele é o ponto máximo. É ambiente. que é que ele está no topo da montanha e tem todo mundo ali que está querendo bater nele agora. Então ele tem que ter, né? Essa essa referência. Ele tem que ser uma referência, né? Então é assim eu quero chegar ali. Eu quero chegar ali. É tanto é que, que eu sempre digo para os atletas que são dono do cinturão o cara que tá com o cinturão ele não tem direito de escolher com quem ele vai lutar é o evento que determina com quem ele vai lutar ah mas com esse eu não vou lutar então beleza irmão passa para cá teu cinturão tá vago entendeu vou abrir teu cinturão porque assim ó tu é o dono do cinturão tá no topo da montanha ali. então assim ó tu não pode escolher com quem tu vai lutar entende o evento vai te apresentar o cara, ó... E com esse cara aqui agora... Ah, não... Mas com esse aí eu não vou lutar... Então, beleza... Entra, né? treinar. Melhor você treinar... Senão você... Vai ter o teu cinturão... Porque eu não vou tirar o cinturão do cara... O teu anel é teu... Mas eu vou fazer uma nova disputa de cinturão... E aí ele tá fora... Ele tá fora entendeu? Ou, daqui um pouco... Não quero mais lutar... Que nem aconteceu no caso do Maurício Teles... Ele tinha dois cinturões... O do 63 e o do 67... Tá? Duas categorias diferentes... Ele ganhou dos melhores... Naquela época... E aí ele se aposentou, ele não vai mais lutar. Outra coisa. Aí ele abriu os cinturões, aí por isso que foi aberta uma disputa de cinturão pro Lobão, né? onde o Lobão hoje é o campeão do 67 e o Jordão o campeão do meia três e meio. Aí o que que acontece? Uma das coisas que, que faz a gente selecionar os atletas, tá? Aqueles atletas que já tinham cinturão quando o evento era menor, eu não vou mudar isso, o cara já tinha o cinturão. Quando o evento era só Rio Grande do Sul, o evento... Aí ah, agora é botar os atletas, os melhores atletas a lutarem com eles e se eles forem bons o suficiente, se eles estiverem evoluindo e preparados. treinando, eles vão manter. Se não manter, vai perder. Entende? Porque a gente quer que os donos de cinturões sejam os melhores. Sejam os melhores da categoria. Tá? Tem cinturões que a gente bota que nem o Tuca. Tá, com o Marquinhos o tuca não nunca tinha lutado no Attack Fight aí muita gente questiona Ah mas tu vai botar o cara direto para um cinturão eu não tô botando um desconhecido para lutar pelo cinturão ele pode ser ele pode ser novo no evento ele pode ser novo no evento exato mas eu, eu, eu fui buscar a história do cara entendeu até porque lá no Rio Grande do Sul eu não tinha adversário para aquele cara entende num nível eu acho que tem que ser de dificuldade Para um dono de cinturão Porque se eu ficar botando só Cara que o cara vai bater Não me interessa Eu tenho que causar dificuldade para ele Até para tu vender o evento Até para que eu, o cinturão Selecione realmente Quem é o melhor Não é eu que tenho que determinar quem é o campeão É ele que tem que fazer o trabalho dele Entendeu? É ele que tem que treinar para caramba É ele que tem que bater em todo mundo Para ficar com o cinturão coisa que eu, vi, que eu vi legal lá é que assim teve a disputa de cinturão da Laisa com a Bia, mas uhum. venceu e não foi imediato a revanche, claro a, que não, a Bia teve que fazer uma luta ali depois para claro poder credenciar de novo, exato, né? porque cara senão não tem lógica, entende? Não é oh. ah mas ah, eu, vou, eu quero o cinturão de novo, tudo bem, é o um direito teu, mas tu vai ter que voltar a fazer uma luta e vai ter que ganhar, vai ter que provar para mim que tu merece estar lá de novo, né? Então assim a galera não pode a galera não tem nada a ver. O Adriano não, não escolhe dono de cinturão. Né? Eu não tenho preferência por ninguém. Eu, cara, todos os atletas que estão lá, eu trato todo mundo igual. Você viu isso com teus olhos. tá? São todo, todos tratados da mesma maneira. Não tem preferido. tá? E a gente quer o melhor só. Para que, cara, o evento não perca a credibilidade. Entende? Até porque, Adriano, tá no. Tá no, tá no... No estágio de TV, de canal combate. É, aí tu vai evento, fazer errado. O evento ele tem que só crescer nos olhos. Tem, tem uma galera perguntando aqui muito, eu vou fazer. Eu tava... não, vai O Adilson Nascimento. Ele não é o único, mas eu vou perguntar. Quando. E o grande Lucas Costas, quando vamos ver no evento? Lucas Costa. E. Tá perguntando quando é que vai ver ele no evento. Ué? agora é só, cara, a gente ir casando as lutas, não sou eu mais que é, cuido deu, agora, tem que o cadu deu uma ideia. E Lucas Costa vs Pedrinho pelo 51. A luta a se fazer. Pedrinho eu acho que é o moleque do, do Vila, é O Lula. Pedrinho que ganhou o cinturão lá. É. É. A gente tem que, cara, assim, ó, a gente não, se fosse uh. hoje casar a luta por todo mundo que casa luta para nós, entendeu? Vai <laughs> facilitaria o meu trabalho, mas não funciona dessa maneira. Então, uh. o que que a gente faz? A gente olha. A galera manda lá. Ah, fulano com ciclano. Olha. Aí a gente vai buscar a história do cara. É uma maneira de fazer a gente olhar. Entende? É, ah, fulano, vai, eu lutaria com ciclano lá. Para aí. A gente vai olhar. Vai ver o direct. O apelo lá. da luta também é muito importante para você. É, claro. Tem vários critérios, cara. Vou fazer Hoje... uma pergunta aqui. Laia hum. versus Fernando, na última. Foi o um apelo que fez casar a luta? É, foi foi todo, foi todo o, o tava rolando aqui em São Paulo claro, casa luta claro tem todo tem toda uma história tem toda uma dinâmica por trás disso entende tem Eu, cara a gente tem que vender a gente tem que vender guerra a gente tem que vender boa luta a gente tem que vender pro público né tem que chamar atenção como é que tu monta o teu negócio lá se não chamar atenção não vai vender tem que mostrar tu tem que divulgar tu tem que entende tu tem que ter apelo tu tem que fazer o melhor suco da tua vida para que as galeras a galera saia falando que é o melhor suco para despertar interesse então essa luta da Laiza foi apelo foi foi uma logística que a gente teve que fazer ali porque assim ó vários motivos tá às vezes ó, não era interessante a gente colocar agora a, a Beatriz já tá, com com a, a laiza de novo. Interessante que ela, ela fez a luta dela lá, venceu. Tá? Subiu o nível. Fez o trabalho dela. Perdeu pra Liza. Tá voltou pro evento. Casamos uma luta difícil para ela. Ela foi lá e ganhou da menina. Voltou pro jogo. Tá? Então, assim, ó. Precisávamos de uma adversária pra defesa da Liza. Quem a gente vai colocar? Começamos a buscar buscar, buscar, buscar. Ah, tem aqui. Essa aqui já tem um problema lá, já estão se já tão se ofendendo, já estão oh. se xingando, eles só tá aí. Tá fechado o negócio. Então, eu acho que é isso, cara. Entende? Não tem também muitas meninas nesse peso. Um nível que a gente precisa, não, não tem. tem, sabe? Então, cara. Aí quando tem, não pode lutar, porque já tem um compromisso com outro evento. Então tem várias oh. variáveis que a galera não entende. Ah, mas por que, que a fulana tá lá? Se a outra que é melhor que ela poderia estar no lugar dela. É. Tu acha isso, mas tu acha que a gente já não testou é, isso? Isso é, contextos, né? é, é falei, contexto, isso é contexto. É, isso é o contexto. Um pouco a gente tentou essa luta que mesmo tu tá criticando, só que a pessoa não podia estar tá, porque já tinha um compromisso com outro evento ou, sabe, ou tá machucada, né? Então é isso, cara. Tem vários contextos que a gente analisa. A gente pode ter certeza de uma coisa, a gente não faz nada lá sem pensar. Ah, eu vi. Eu vi. E, e pra falar isso, galera, eu tava... Esses dias a gente conversou, que eu posso... Acho que eu posso abrir, né? A gente conversou via vídeo, né? Uhum. Os caras falando sobre o evento que eu tenho aqui. E eu vi como é que eles fazem a seleção das lutas. Não é nada assim... Da emoção. Os me perguntaram, Fernando, o que, que você acha disso aqui? É você que tá aí, me diga os atletas e tal, alguma coisa pra gente estudar. Então foi o um que eu disse pra eles que já fez. Não, vamos fazer isso. Não, eles Não. falaram assim, peguei os nomes agora nós vamos analisar. É isso? Pô, e é por isso que dá, dá a luta de qualidade lá no ataque. É... Vou ver se mais alguma coisinha aqui. Ah, é, o Rafael Xavier também falando de uma luta aqui. Essa daqui é uma coisa que eles já pensaram, mas eu acho que essa galera, esses dois já tem, já tem compromisso, né? que é Vicente e o né? Vicente já tem, o Vicente parece que tem luta Santa Catarina. E aí. Tá no? É. Aí, ap ap aparentemente, foi o que o Robson me passou. Que eu queria ele pra essa edição de março. E aí parece que ele já tem luta lá, então Vai ter que ficar pra uma próxima É, e não vai ter, vai faltar Não, não vai faltar oportunidade eu acho que a gente já destrinchou tudo, né, cara? É Falando aí de Isso, tudo. galera é, agradecer aí ao, ao Adriano A galera que, que participou aí Então, ó, o que, é que vocês viram aí, galera? Vocês viram o, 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 que, o que é que eles procuram pra estar tá no Evento Attack Fight é, O que é que é preciso fazer E outra, eles não só procuram eles indicam, eles falam como que tem que fazer é. Então vai muito do atleta, vai muito de vocês Também aí Saberem trabalhar mais a mídia E, eu, e assim, o Adriano falando aqui é bom Porque é uma coisa que eu já venho batendo nessa tela há muito tempo Ano passado eu cobri o Super 8 Eu tinha dificuldade de pegar foto de atleta Cara, então no, no evento que dava Passagem pra Tailândia com 8 mil reais De premiação, com tudo isso, e era difícil aí No Instagram tava fechado é, é. Então o atleta é. profissional hoje tem que mostrar o Você tem que devolver pro evento no mínimo no mínimo a visibilidade parte da visibilidade que ele vai te dar você vai passar para 180 países no mínimo 60 é. milhões de pessoas. é é 68 na edição de setembro assistindo ao vivo Pô. aí tu imagina a gente teve um pouco isso sabe tu imagina que o cara pede lá para lutar no evento aí tu vai olhar o Instagram do cara tá bloqueado tá fechado privado Pô, não depois tem lógica não, entende, né? não tem lógica né Daí depois não tem porque o cara não chama e eles olham tá cara porque olha sim o Robin falou de atletas da Egipto, da Bahia, do Sudeste, bastante longe daqui. Não, a gente olha Os assim. Os caras estão olhando. Então, falta vocês também o interesse de vocês é. fazerem com que eles vejam vocês. E uma Sim. dica, né? É só modelar, cara. Não precisa copiar de ninguém. Modela. Tá vendo lá um cara lá que é lutador lá, que tá fazendo bem o trabalho, vai lá e modela. Entendeu? É só fazer Ctrl C, Ctrl V. Só mais uma coisa? Manda. Pra gente encerrar. A ideia do Anel, como. Ah! Porque assim. Cara. Fora o cinto, fora países que passam, Canal combate, toda aquela estrutura. que a galera vai conhecer né? O aqui anel em São foi revolucionário, Paulo, revolucionário também. Tipo. Mas o anel, cara, que bacana. Eu pensei que eu ia ganhar o anel. Mas eu <laughs> ganhei o Atleta, a, os anéis é só pra atleta, né? Só pros é. caras. Não tô dizendo que tu não seja atleta, tá? Não, mas mas eu tô dizendo que o atleta é que luta mostrar, no evento, assim. né? É. Não, eu não sou mais atleta. Cara, o, o anel foi uma ideia que eu tive um tempo atrás, assim, foi louco. Um Porque. Eu já tinha pensado nisso. Diferente. E aí eu me inspirei muito naqueles anéis do Super Bowl americano, sabe? É o MVP ganha, né? É. Os atletas, os atletas que se destacam lá e ganham um campeonato, coisas assim. Eles ganham o anel daquele ano personalizado, né? E é só aquele, né? tem é, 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 é igual. E aí eu disse, pá, ah, legal. E aí comecei a procurar empresas que fizessem aquilo. No Brasil era muito difícil. Comecei a procurar na China, tá? E achei lá alguém que fizesse e era caríssimo. Aí no fim caiu no esquecimento. Mas lá, na, uma empresa chinesa já tinha feito os, pro, os protótipos para mim: o modelo em 3D. Eu disse, tipo, pô, legal. Mas fiquei com aquilo lá, não fiz porque era caro pra caramba. E aí também eu, eu teria que fazer uma quantidade grande pra valer a ah, pena. Ah, pra poder mandar e ter esses anéis ali, entendeu? Aí eu disse... E aí eu não podia personalizar, porque daí tu imagina assim, ó, os caras fazem uma forma lá, um molde lá e tem que sair uma tiragem de anel, sabe? Aí eu disse, ah, meu, não vou fazer então, Deixa assim, deixei gavetada aquela ideia ali. E aí nisso, quando começou o evento na televisão, a gente tinha... Uh... O Rodrigo trabalhava na produtora com a gente lá, até agora há pouco tempo, estava tava trabalhando com a gente, e eles... aqui... Fazer uns anéis assim, assado. Pô, eu já tive a, a ideia também, só que eu não, não achei ninguém que fizesse. Eles, não, mas eu tenho o pessoal que faz aqui, que é o pessoal da Celtic Joias. Aí eles, não, vou falar com eles. Aí eu peguei, eles se interessaram pelo projeto, aí eu mandei os protótipos que eu tinha lá dessa empresa chinesa que tinha feito o projeto em 3D. Eu falei, oh, ó, ideia é essa aqui. Vocês conseguem fazer? Eles, não, nós conseguimos. E aí eles viraram o patrocinador do evento e fazem até o. Coroam uma de cinturão com anel, né? E você tava contando lá no ataque que nem o anel é igual ao outro? Não, ele é feito, ele é feito, ele é, ele não é feito numa forma que nem fariam lá na China, sabe? E na China é tudo em série, né, cara? E aqui não, aqui é artesanal, é um trabalho artesanal, aonde ele faz um por um. tá? Os anéis do ataque fight ele tem 200 pedras cravejada nele. Eu gravei um podcast com eles para falar sobre esse processo e a maioria dessas pedras que são cravejadas em anéis no Brasil são coladas é feito o local ali bloqueado ali o local onde vai colocar a pedra imagina que é uma pedrinha puscula tá e aí eles botam um pingo de cola e colam a pedra ali por isso que muitas vezes esses anéis aí nosso do Brasil as pedras caem tá? as mulheres reclamam que as pedras caem porque estão coladas eles não fazem isso eles têm um microscópio eles trouxeram que ele fez, ele fez muita joia para empresas famosas tempo que eles moraram na Irlanda. Então ele trabalhou, se eu não me engano, na Búlgari. Mas coisa. O cara, é, filho... o cara é especialista. E aí eles trouxeram esse microscópio, tá? E aí ele molda lá o anel, ele faz a fundição do anel, bruto. Aí depois ele começa a esculpir o anel ali. ele coloca ali, ele vai fazendo a casa para a pedrinha, tá? No momento que ele bota a pedra ali com uma ferramenta, ele olha no telescópio ali, ele vai. Com o próprio material da prata, tá? Ele vai fazendo as garrinhas para prender a pedra. Então ela não solta. Né? E tu imagina, faz aquilo ali, faz 200 vezes aquilo ali. Então tem todo um trabalho envolvido ali. Né? Então os anéis hoje tem 70 gramas de prata ali. Pesados pra caramba! Tu chegou a ver um pessoal? Cheguei lá no lá no, no pesado que tu bota ele no dedo, tem que andar de lado. Assim. Pô, ficou mesmo na entrada, cara do ah, uma, é verdade. A essa... do do, do ano em cima ali, né? Sim, Muito ah. da hora. E aí você tava falando lá no no saguão, né? E ficou meio chateado porque muita gente, muitos atletas, tava falando sobre o valor do anel. Ah, sim, no começo, no começo né? quando a gente saiu aí é, divulgou com o anel saiu nas mídias tudo aí com o anel valia 35 mil reais a galera disse, né porque não vale tudo isso aí tu tem que tá estar te explicando isso né cara que aquilo ali é uma a ideia do seu podcast comigo foi pra isso é, né? é o podcast com eles foi para isso para explicar sobre isso tu tem que estar tá explicando para galera que aquilo ali é uma, é uma obra de arte que aquilo ali tem 70 gramas de material ali de, de prata tá pedras. de pedras eu, se eu não me engano é banhada a ouro branco também então, assim, ó. Uh, todo o valor agregado que tem ali. Valor sentimental. O valor sentimental, o valor de tu ser o dono do, do anel, tu, tu chegou até ali, contou a tua história na televisão, tá? Então, assim, ó. O valor é quanto tu acha que vale. É a mesma ideia que ela deu lá no podcast lá, que a, a Carol, que é a esposa do, do Heather, né? que são os donos da Celtic. Eles, eles dizem assim, ó, a coroa da rainha, tá lá da Inglaterra, lá. Vamos supor que ela tem, ah, tem um quilo de ouro. Aí tu chega, quanto é que vale o, a coroa da rainha? Quilo de ouro. Um quilo de ouro? Não, né, cara? Acho que não. Entende? Então, assim, ó, a galera tem que entender isso. Que tem um valor ali, sim, de material. Que tem um valor ali, sim, de ser uma peça única. Que ser um valor, sim, de ser um anel que tá na televisão, que tá contando a tua história, que tu vai ser o único daquele ano que teve aquilo ali, e que daqui 10, 15, 20 anos quando tu tiver aposentado, tu poder mostrar aquilo ali pros teus netos e contar a tua história. Tem de mostrar os vídeos, entende? Então, cara, o valor é quanto tu acha que vale. É a parte material do anel. É lógico que tu chegar com aquela com aquele anel ali numa joalheria, o cara vai pesar o anel e vai dizer: ah, "Aqui tem tanto de material, eu te dou isso aqui." Sim, que funciona. Oh, né? Só, só que em São Paulo são seis campeões do ataque. Seis anéis, seis. Seis. É. Tem, eu acho que deve ter algum aí que são, são diferentes, mas deve estar a mesma edição do lado. Entendeu? Mas é lógico que é diferente porque eles são artesanais. Não são feitos numa forma em série. Né? Cada anel é esculpido à mão. Boa. Galerinha, uma hora e quarenta de live. É, e tem e, assunto ainda, essa Tem não assunto parado, se deve. Mas... mas é isso aí. Adriano tem compromisso, bastante, né? Chegou hoje, né? É. Chegou hoje, vai embora dia 18. Então essa semana toda aí tá. Pra tá correr, correr atrás aí, aí fazer aí evento, reuniões, né? É. É... Quero te agradecer aí por ter Eu vindo por ter arrumado esse tempinho aí, tão aí para bater um papo com a gente. Agradecer a todos que participaram aí, a live vai ficar salva. Né? Galera, quem tiver aí podem fazer cortes à vontade, tá bom? A gente não. O canal é pra isso mesmo. Uma coisa que a gente tá. a gente combinou lá no Rio Grande. Do que achei muito bacana. Eles usaram uma frase lá que a gente tá usando a hashtag Nosso Muay Thai. O Muay Thai não é. tem o dono, né? Tem Exato. os donos do Muay Thai aí. Então assim, a galera do ataque mostrou isso. Tá? Pra todos que estavam lá, que. O Muay Thai não tem dono, cara. Tem os donos do Muay Thai. O Muay Thai é nosso. O Muay Thai é, do, é de todos. E se a gente pensar assim, vamos crescer muito mais. Então. Leandro, muito obrigado, parabéns pelo trabalho. Quero estar aí em várias edições aí do ataque. Certeza. Essa do Sul aí foi a primeira de muitos, se Deus quiser. Eu deixo o pessoal trabalhando na lanchonete lá e é, viajo. Claro. Lá é aí. não, é não é... Estarei com certeza na edição aqui de São Paulo. Vai ser um sucesso. Garanto pra você vai ser um sucesso. Eu acho que vai voltar mais vezes aqui pra São Paulo. E é isso, né? É Vamos isso. esperar aí o show. Valeu. É. Tem que ir lá, tem que ir lá, tem que ir lá fazer a peneira lá e aí já se credenciar. Boa. Valeu, então, galera. Uma boa noite. Fiquem galera, com Deus. Muito obrigado. Uma boa noite a todos. Muito obrigado a todos. Vamos!